meu pai sempre fomos muito próximos desde pequeno. Eu sempre fui a filhinha do papai e ele sempre me apoiou no esporte, no futebol. Ele me colocou em escolinha quando eu tinha 5 anos, ele me levava para todos os jogos. Joguei futsal, futebol 7, campo, ele sempre me apoiou. Já joguei em África do Sul, Argentina, Uruguai, ele foi atrás para assistir os jogos. Então eu posso dizer que meu pai é uma grande inspiração para mim. E que por causa dele, claro, o resto da minha família, mas acho que mais por influência dele que eu estou aqui fazendo o que eu tanto amo. E só tenho a te agradecer, pai, por tudo que tu já Mamu, fez por mim. Quero te dizer que eu tenho muito orgulho de ti. Tenho orgulho da tua coragem de ser uma mulher empreendedora. Ai, que saudade! E tenho orgulho muito da tua dedicação em relação ao futebol, aos treinamentos. E a toda a tua força de vontade em relação ao futebol. Ai, beijo que do lindo, pai. Meu amor, não esquece do meu amor de falta. Te amo. Ai, que saudade. Ai, ele é tão fofo, orelhudinho. Ai, mentira, que vídeo lindo. Foi tão gostoso. Parece que ele tá aqui pertinho. Foi muito bom. Obrigada, pai, por tudo, de verdade. Te amo muito. Meu pai, para mim, ele é o motivo e o sentido de estar acontecendo tudo agora na minha vida. Já aconteceu situações que, quando eu era mais nova, ele ter me levado para treinar e roubaram o carro dele. E a gente voltou, na época era um lugar distante, e a gente voltou de carona e ônibus. E ele, em nenhum momento, ele demonstrou que ficou mal ou alguma coisa, para não me deixar mal. E aquilo pra mim marcou, e dali em diante eu falei que eu queria aquilo pra minha vida, ser uma jogadora profissional pra poder dar um carro novo pra ele. Se não fosse ele, a minha família toda, eu não estaria aqui, não estaria vivendo o que eu tô vivendo hoje. Então meu pai é tudo pra mim, e tudo que ele já passou por mim, não, acho que eu não tenho nenhum como agradecer. Estou passando aqui para mandar uma mensagem para minha filha, dizer que estamos muito contentes pelo que ela está se tornando, né? Lutando pelos seus objetivos, né? Juntamente com as meninas do Red Bull aí. Não sou eu, como a mãe, como o irmão dela, como a família dela, sempre estaremos torcendo por ela. Sempre falamos para ela batalhar, né? Tentar realizar todos os seus sonhos, né? Nunca se esqueça de, minha filha, colocar Deus em primeiro lugar, né? Deus na frente de tudo, né? Pra mim é difícil gravar esse vídeo, porque uma que eu não sou muito bom de fala, né? E outra que eu sou o famoso pai chorão. Mas te amamos, né? Desejamos para você tudo de bom e lute sempre, meu filho. Meu pai é aquela pessoa que eu não, eu posso ficar longe dele, mas quando ele me vê, ele começa a chorar. Ele é meu fã número um, já deu para ver que lá em casa é tudo eu. E eu só quero retribuir para ele, para minha mãe, para meu irmão, para minha avó, para todo mundo que me ajudou, tudo aquilo que eles já fizeram por mim, eu só quero retribuir a ele, só dar tudo que ele merece. E dizer que eu amo ele muito e que ele é a minha razão de tudo, ele e minha família. Ah, meu pai sempre me apoiou bastante no futebol, me levava em todos os jogos, nunca perdeu nenhum. Sempre ajudou todo mundo no meio do futebol, sempre procurou meninas para jogar. Então ele não só me ajudou, como ajudou muitas meninas a conseguirem um time, a conseguir construir o sonho delas, e eu acho que ele foi muito importante na minha carreira e com certeza na carreira de algumas meninas da minha cidade. Passando aqui para te desejar boa sorte, meu filho, nessa carreira que você está vivendo aí, nessa luta, e dizer o tanto que o papai te ama e recorda de tudo que você já passou nessa luta de jogador de futebol, os lances, os gols, lembro de cada momento da tua vida, da tua carreira. Nunca desistiu de lutar pelo seu objetivo. E uns momentos também que eu queria falar que eu nunca vou esquecer é aquele sorriso que você deu no gol contra a seleção peruana, num
sul-americano aí, pelo time do Brasil, e aquele gol de cabeça que você fez no campeonato de Taguatinga, a única mulher jogadora de futebol no meio dos homens. Ah, faz tempo que eu não vejo ele, então eu tô bem feliz dele ter mandado esse vídeo. Eu sei o quanto ele torce por mim e torce pelas meninas também, pelo nosso time. Então, eu tô muito feliz e queria dizer que eu tô morrendo de saudade dele.